É o amor, Zezé de Camargo. Eu não sei se é caso de rir ou se é caso de chorar. Mas olha, o Zezé de Camargo perdeu a melhor oportunidade que ele já teve na vida de ficar calado. Ele poderia simplesmente ter se calado, mas não. Preferiu dizer uma das maiores besteiras de todos os tempos. Besteira comparável, talvez, a que Pelé, lá atrás, muitos anos atrás, disse, em plena ditadura militar, que o povo brasileiro não estava preparado para votar. Zezé de Camargo disse, resumindo, que a ditadura no Brasil não foi assim tão violenta, foi uma coisa suave, e que seria muito bom se voltasse o governo militar, se voltasse a ditadura no Brasil. Minha gente, quem fala uma coisa dessa não tem a mínima noção do que foi viver no Brasil sob uma ditadura militar. Não tem a menor noção de que uma intervenção militar é o tipo da coisa que sabemos como e quando acontece, mas ninguém sabe como vai terminar, quando vai terminar e se vai terminar. A ditadura de 64, a intervenção militar de 64, deveria ter sido uma coisa cirúrgica, digamos assim. Até aqueles que promoveram o golpe de 64 achavam que 2, 3 meses depois, derrubado o governo João Goulart, os militares voltariam felizes da vida para os quartéis, devolvendo o poder para os civis, ou seja, aqueles civis que não foram perseguidos pelo governo Castelo Branco. Ou seja, Carlos Lacerda iria se eleger presidente da República e tudo voltaria como dantes no quartel do Brás Abrantes. Ocorre que os militares ficaram mais de 20 anos e até aqueles que apoiaram o golpe, como Carlos Lacerda, por exemplo, acabaram sendo perseguidos pelo golpe e acabaram tendo que combater os militares que ele ajudou a colocar no poder. Você imagina o que é uma sociedade em que você, para assumir um cargo público, você tem que ir a uma delegacia de polícia tirar um negócio chamado atestado de ideologia? Você imagine o que é você estudar numa escola e dela poder ser expulso a qualquer momento, porque havia um decreto que permitia às autoridades escolares afastar sumariamente aqueles indivíduos suspeitos de subversão? Você sabe o que é viver numa sociedade que controla o pensamento, que policia o pensamento, numa sociedade em que você pode ser condenado pelo crime de ter uma opinião? Você só pode ter aquela opinião que agrada o governante, não pode ter uma opinião contrária. E você sabe o que é viver numa sociedade em que as pessoas são levadas pela polícia e não voltam nunca mais? Muitas nunca mais votaram. Nós temos aqui alguns casos, os goianos, Marco Antônio Dias Batista, era um garoto de 14 anos que militava no movimento estudantil, estudava no liceu, ajudava a preparar greves, essas coisas de garotos, todos os garotos fazem, né, quando estão nessa idade, e tem que fazer mesmo, né, é próprio da juventude isso. Até hoje não se sabe o paradeiro de Marcos Antônio Dias Batista. A mãe do Marcos Antônio Dias Batista, a dona Santinha, que eu tive o prazer de conhecer, durante toda a vida dela, ela manteve a porta dos fundos da casa aberta, na esperança de que o Marquinho, de madrugada, voltasse para casa. Onde está o deputado Antônio Porfírio? Era deputado, pegou um ônibus para ir a Brasília e nunca mais foi visto. O ex-presidente da UNE, Onestino Guimarães, estudante da Universidade Nacional de Brasília, goiano, aqui de Goiânia, nunca mais foi visto, foi preso e nunca mais foi visto. E olha,
E tem muitos outros cujo nome, no momento, eu nem me lembro, que eu poderia citar aqui. Quanta gente ficou presa sem uma acusação formal durante 5, 6 anos, apanhando todos os dias no pau de arara, levando cacete para falar coisas que eles queriam que fossem ditas? É isso que o Zezé de Camargo quer que volte a acontecer no Brasil? Uma ditadura militar, uma ditadura policial. Os próprios militares brasileiros, a alta oficialidade das Forças Armadas do Brasil, num determinado momento, eles tiveram um bom senso e disseram, olha, não, vamos acabar com isso, vamos nos retirar. Anistiaram algumas pessoas aí e saíram. E hoje os militares têm tido um comportamento político exemplar. O comandante do Exército, o general Vilas Boas, ele já tem dito várias vezes que intervenção militar não é a solução para os problemas do Brasil. E está certo, não é mesmo. Mas tem uns cabeçudos aí, uns bobos alegres, que diante disso falam, ah, aquele general comunista. Não. O general Vilas Boas não é comunista, é apenas um democrata, é um homem sensato. Os militares hoje estão tendo mais juízo do que alguns civis bobalhões que acham que a volta de uma ditadura militar seria a solução para os problemas do Brasil. Olha, nem o Bolsonaro quer saber de ditadura militar, embora ele seja militar e ele defenda até hoje, ardentemente, a ditadura militar. Acha que foi uma coisa maravilhosa que aconteceu no Brasil. Não foi, não. Foi uma desgraça para a história do Brasil e que, oxalá, não se repita nunca mais. E olha, o Zezé de Camargo, depois dessas bobagens aí que ele disse, ele deveria voltar para o seu violão, compor as suas canções, algumas delas muito bonitas até, apesar de ser de eu não gostar muito de sertanejo. Mas tem umas coisas do Zezé de Camargo que tem valor, eu reconheço. Mas o Zezé de Camargo não entende nada de política. Ele deveria, talvez, ler mais, se informar mais. Ocorre que esse pessoal aí da música breganeja, do sertanojo, eles estão preocupados em como gastar os milhões e milhões que eles ganham com essas músicas bobocas que eles gravam e divulgam por aí, né? E não tem tempo para ler, para se instruir, para procurar na história do país, né? O que aconteceu recentemente. Olha, ditadura nenhuma presta. Governo militar nenhum presta. A saída é pela frente, é pela democracia. Temos que melhorar o nosso regime, defender as instituições democráticas, defender os princípios democráticos. E, olha, vou dizer uma coisa. Se não fosse o regime democrático, o Zezé de Camargo jamais teria oportunidade de dizer uma bobagem dessa. Porque num regime ditatorial, a imprensa é severamente controlada e só dá opinião àqueles que os ditadores querem, aceitam, admitem que opinem sobre qualquer coisa. Então, é isso aí. Falei e disse.